buscar alguém ali e não. Não estou sozinho. Tenho a lindíssima Catarina aqui. Olá. É. Hoje vamos fazer o coquetel de Catarina Nivalova. A minha colher. Eu não tenho a minha colher. Como é que vou fazer isto sem colher? Olha, preciso de uma colher. Sério? Mas é que uma colher de café. É mais pequeno, mas também serve. É só para ter alguma coisa nas mãos, para não estar aqui. Onde é que eu tenho isto? Para os braços. Gosto. E é curioso, porque a Catarina é meio ucraniana. E para quem não sabe, a Ucrânia é o maior país da Europa, sem contar com a Rússia, porque está dividida entre a Europa e a Ásia, por isso não conta, excluímos a Rússia. A Ucrânia é o maior país e a Catarina, que é a minha bailarina preferida, veio ter Portugal. É? Fantástico. Obrigada, obrigada, já agora, já sabia. Ucrânia, vamos fazer um coquetel com... Vodka! Vodka. Vamos fazer um coquetel com vodka. Vodka. A Catarina, para quem não sabe, gosta muito de beber morritos. Ela acorda de manhã, a primeira coisa que bebe é um morrito, claro, maracujá. Claro. Sempre. Por isso, vamos usar vodka e vamos ficar na ideia de morrito. E tem aqui maracujá, polpa de maracujá. A Catarina tem um fruto preferido, certamente, que é... Morango! Que é morango. Gosto de laranja também. Também gosta muito de laranja, a Catarina. Uhum. Olha o pessoal ali na porta. Portanto, morango. Eu vou colocar aqui umas pitas de laranja. Vou já preparar aqui o que é que usarmos isto. Ok. Já está. E agora vais ter que fazer uma base que de. Uma base de morrito. Portanto, vais pegar um copo destes. Destes mais pequenos. Se não é isto? 4, 5 gomos de lima. 1, 2. 3. 4. Está feito. Açúcar. É para esta colher muito pequena. Um bocadinho. Pouquinho. Muito. Como é que é? Como é que isto funciona? Posso deitar o frasco todo? Ok, assim está melhor. Assim? Não, mais mesmo. Não, mais mesmo. Até vir por fora. Mais que isso. Tem que ficar doce. Agora fiquei doce. Agora fiquei doce. Usas esta coisa aqui que se chama pilão e vais macerar a lima com o açúcar. Não te rias. Que infantil. Com força! É piada ou não? Com força! É com força? Claro. Feels a good. Eu sei que vai na repetição disto porque agora fui aos agudos. Com força! Com força! Pareceu rato meu aqui. Ok, ok. Já está? Está ótimo. E agora? Estas folhas de lá que estão lindíssimas. Todas assim? Chuf. Chuf. Mais? E agora? Não, está bom, está bom, está bom. Não partas a hortelá, senão o pessoal começa a ver pequenos de hortelá e não. E não. Depois ficam assim aqueles pedacinhos no dente. Gente! No aparelho. Que eu sempre giro. Ahá, também gosto com a produção. Não é só a produção que eu uso comigo. Gelo picado. Este aqui? Espera aí, antes de gelo picado, vamos pôr isto aqui primeiro. O copo aqui. Já está muito bonito. Vamos colocar primeiro as polpas. Que é para. Porque senão depois com o gelo a polpa pode vir por fora e fica aqui uma jabardice. Assim? Este é o do morango. Isso é morango. Mais ou menos até. Tu diz morango? Mais? Se calhar um bocado mais, mas ok. Maracujá. Não, mas vai ficar bom. Vai ficar bom. Depois adicionas-te mais vodka. Vodka. Está bom? Está bom? Agora, as gotas de... as bitters de angostura. Picante. Porque eu gosto de coisas picantes. Ok. Pumba. Podes pôr uma ligueta aí também, se quiseres. Pumba. Ia. Gelo picado. Isto pode dar azar. Que eu sou um bocado mais. Mais um bocado. Isto posteriormente vais ter que adicionar mais vodka. Mas eu sei que a produção depois faz um corte e acelera este processo e ninguém vê o que é que estamos a fazer. Está? Está. Isso. Vodka. Resto de vodka. Só fazer aqui isto? Coisa. Esta? Que é para a vodka entrar bem. Sim.
Vodka. Vodka. Isto tem que ter. Vodka. Vá. Posso? Podes. 3, 2, 1. Tem que ser. Está quase cheio. Ai. Ai. Ah, até deu uma quantidade razoável, mas ainda assim depois adicionais mais um pouco. Ok. Shaker. Como é que é? Boa. Agora. Agora as pedras, as pedras. Ei, para mim. Posso, posso me proteger também? Podes. É assim? Ai. É assim? Posso, posso me proteger também? Podes. Assim? Ai. Assim? Mais ou menos isso, mas sem parecer que tens problemas de todos. Mais ou menos isso, mas sem parecer que tens problemas de todos. Está ótimo. É assim. É? Ah. Não, deste lado. Abra, ah, aqui, deste. Abra-se ali. Vai rodando e vai bater. Ah, ele tem que fazer um barulho. Ah, uma boime. Uma boime. Não me digas. Pac. Acho que sim. Boa. Ah. Queres fazer o curativo? Queres chamar o Inem? Põe-me banca aqui. Põe-me banca aqui. Banca aqui. Ok, agora que partiste três dedos, podes tirar o copo. E depois de uma boa visita do Inem. Sim. Portanto... Por isso é que houve aqui um corte. Exatamente. Veio o Inem para porque dar assistência. Porque realmente não havia condições. Agora, esse copo é muito bonito, podemos usar. Por aqui, para o pessoal ver. É bonito. Chave! Assim, inclino assim um bocadinho só para os tempos. Um bocadinho só para dar pinta. Só para... Mas pá, pá, deixa levantar o mindinho. Ah, ok, desculpa. Agora sim. O pormenor realmente. Que bonito! Okay. Estou com uma cor bonita. Gostas? Gosto. É a tua cor preferida, não é? É. Temos que acabar o coquetel, mas antes tens que prender esse cabelo. Acho que sim. Isso. Tá? Sim. Pronto. Está melhor. Estou melhor assim, não estou? Estou mais... Ok. Antes. Gel picado. Gel picado. Misturei. Minuciosamente. Mais. Mais? Mais. Tá bom? Mais? Tá bom. Agora, água com gás, para terminar. Vamos aqui mais. Na roça. Tan, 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 tan. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Agora cortas um botão laranja. Meu coração. Uma faca, já vieram roubar os 2 milhões que estão lá atrás. Quero faca. Faca preta. Tum, tum, tum. Só temos a faca. Tum, tum, tum. Uma rodela fina, laranja. Isso é mais difícil. Tenta não cortar os dedos. Uma rodela fininha, assim? Fininha. Sim. Ah, e bonita. Assim, tá fantástico. Carité. Agora. É a hora. A cereja no topo do bolo, não é cereja, é o colar. Vamos pôr essa. Aromatizar aqui a coisa. Assim? A parte que eu achei que é só colar não é verdadeira, se calhar, é só plástico. Ah, estou a brincar.
Ok? E vamos. Vamos ou mais? Fantástico. Isso já sabem. Catarina Mivalova. Podem vir ao canal que é a Lili provar este coquetel que leva vodka. É uma espécie de morrito com vodka, tem maracujá, tem morango, tem laranja, tem hortelã, que é um pequeno morrito. Uhum. E se podem provar uma morango, maracujá, laranja ou esquito. Angora, cujaranja ou esquito, ou usarem o nome complicado e pedirem um coquetel Catarina Nivalova. Catarina Nivalova, que é bem mais complicado que o primeiro. Por isso, já sabem. Aconselho para o verão, que é bem fresquinho, é muito bom. Sim, tudo e... possível para o verão e para o inverno. Para o verão e para o inverno e para qualquer altura de manhã. É logo, ótimo. Pequeno almoço, morango, cujaranja ou esquito, ou Catarina Nivalova, no sítio do costume, Canel Calili, e vêm ver a lindíssima Catarina lançar. A mim. Graças, obrigada. Está feito, a muito custo conseguimos terminar este vídeo. Nós merecíamos um abraço de Jesus. Merecíamos um abraço de Jesus. Conseguimos terminar este vídeo. Um abraço de Jesus. Conseguimos terminar este vídeo. Acho que...